medalhista de ouro da Obmep. É a quarta vez que eu ganho medalha, só que de ouro é a primeira. E o Obmep é um incentivo muito grande para a gente que gosta de matemática e também é uma descoberta, porque muitas vezes a gente gosta, mas quando a gente estuda, a gente faz a prova do Obmep, a gente ganha um incentivo muito maior, porque a gente passa a ter mais interesse pelo desafio até de conseguir sempre ir mais além.